Salve, salve, pessoal da Integral TV. Hoje estou aqui com ninguém menos, ninguém mais do que ela, a única da história, nossa campeã da Olímpia. E hoje estamos aqui para trazer um treinão de quadríceps para vocês, né, Fran? Meu, já tô até assustada, porque a Nádia já me falou ali 3 horas de treino. Falei, nunca treinei isso na minha vida, como é que é isso? Pois é, os treinos estão pegados, como eu te disse, eu tô treinando 4 vezes por semana, membros inferiores. Então hoje, dos treinos, é um treino que não tem tanto exercício, mas ele é muito volumoso. São muitas séries, muitas variações, você vai vendo aos pouquinhos. Hoje a gente tem a companhia da minha amiga personal e também atleta Nádia. Ela vai acompanhar a gente aqui e vamos nessa. Bora! Então, a ideia é trabalhar glúteo médio, dar uma pré-ativada de glúteo médio. Então a gente vai fazer uma posição, tipo de um semi-agachamento. E a tração vai ser aqui. Então a força é quase que aquela na abdutora, sabe? Então a gente faz a força, ó, pra lateral. Esse eu nunca fiz. Nunca fiz esse exercício. É um exercício muito discriminado. Porém, você vai ver. Abre o pé, 5, boa, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, bora mais um, boa, diz aí, caraca, é bem isoladinho, muito, pega bem aqui na lateral mesmo, muito bom, porque a gente fez a pré-ativação aqui na elevação, mas pega mais, um pouquinho do médio também, pra fazer esse movimento de rotação. Esse aqui, então, pelo que eu vi, o treino da Lala, ele tem um volume bem maior do que o meu, né? Eu faço treino de membros inferiores 3 vezes por semana, só que o meu treino dura em média de 1 hora, 1 hora e 20. Então é bem diferente do estímulo que a Lala tá dando aqui. Ela falou que você tá fazendo um treino de glúteo 2 vezes por semana e... Na realidade, assim, todos os meus treinos de inferiores, a gente tem uma pré-ativação de glúteo, então essa série de pré-aquecimento tá em todos os treinos. Ah, entendi. E aí, isso gente é tem... fantástico, principalmente para as pessoas que têm glúteo inibido, né? Às vezes tá fazendo ali, sei lá, por exemplo, agachamento e leg, se você não der essa pré-ativada, você só pega quadríceps. Agora, se você vai e dá essa ativada, você pega as pernas... É, todo, realmente, né? Para criar essa consciência, essa conexão neural, mente e músculo. Então, quando a gente faz essa pré-ativação, a gente consegue ativar muito melhor. E o feedback daquele último campeonato, que foi o que eu peguei o Pro, foi exatamente volumizar glúteo. Então por isso que em todos os treinos de membros inferiores, a gente já começa com uma pré-ativação de glúteo e faz um trabalho de glúteo. Bora, calcanhar, vamos, Fê, vamos. Nossa. Fê, me diz uma coisa, e campeonatos? Vai se guardar pro Olímpia, a gente vai ver você antes desse ano, como é que tá, que fase você tá? Então, a gente tava com... um campeonato em vista aí em meio do ano, mas a gente decidiu direto pro Olímpia, né? Até porque assim, eu tenho vaga já, né? Então assim, quero ver como é que vai ser a categoria antes agora. Eu acredito que agora muitas meninas vão pegar vaga. Eu acho que o Olímpia vai estar cada vez mais maravilhoso, porque eu acho que o importante é isso, amiga. É ter cada vez mais estrelas competindo no palco principal. Com certeza. Né? Não adianta a gente querer ir tirar vaga, eu acho que, sabe? Então acho assim, quanto mais estrelas, principalmente brasileiras, estiverem lá em cima, a gente cravar ainda mais esse padrão, melhor. Exatamente, exatamente. Eu sempre falo para as pessoas que a época que o Brasil dominava no futebol, talvez tenha ficado para trás, mas a época que a gente vai dominar no bodybuilding está só começando. Com principalmente certeza. Pela wellness. Eu tava falando para a Nádia ali, justamente isso. É, esse ano passado, a gente foi para o Olímpia com uma missão. Não foi nem ai ganhar, não. Era levar a categoria para que todo mundo conhecesse ela lá fora como ela é conhecida aqui no Brasil. A gente fez isso com muita maestria. Todo mundo ficou apaixonado pela categoria wellness e agora a gente vai voltar muito mais forte, né? Ganhamos e convenhamos, né? A categoria wellness é a cara, é essa mulher, foi marcada por essa mulher. Como é que não vai gostar, meu Deus do céu?
Aqui a ideia é a gente fazer algo próximo da carga máxima, entendeu? Então a gente vai trabalhar sempre nisso. A gente entra numa de feeder agora, que são uma carga de série de reconhecimento. Então a gente coloca uma carga média pra gente ver como é que é, planejar as execuções, tá? Why did I stay? I should be leaving. Boa. Hey, what I say without even speaking. Senta aqui, ó. Deixa eu mostrar pra você. O que você acha? Essa carga vai pra 12 ou dá pra aumentar? A gente tem que trabalhar até, tipo assim, não faço mais uma com perfeição nesse exercício. Com essa carga. Sem contar a máquina. Eu nunca fiz com esse preço. Vai fazer hoje? Acabando. Bora, bora. Mais duas. A última. Bora, bora. Consegue. Boa. Boa, boa. Brabo. Então assim, agora a gente vai fazer o leg, só que é uma variação tipo uma série gigante. A gente faz três séries normais com as repetições estipuladas, depois a gente vai fazer uma pra gente literalmente usar todas as fibras. Então a gente vai fazer excêntrica, positiva, negativa, falha, vai fazer uma redução, mas eu vou te falando aos poucos porque é bem doidão e a gente vai se entendendo. Se é pra não sobrar uma fibra viva, hein? Exatamente. Se é carga pra bodybuilder ou é pra nós, amigo? É pra wellness? Antes de treinar, comi 4 fatias de pão, tinha até chocolate, vocês viram no último vídeo, que a Isa foi lá em casa e eu contei mais um pouquinho de como é que tá. Tava contando aqui pra Fran que a gente tá numa estratégia, a gente e eu, né? Tô numa estratégia onde eu faço jejum, então eu paro de comer lá por meia-noite, faço minha primeira refeição lá pelas 16 ou 17 do dia posterior. Então, eu tô sentindo muita facilidade pra me manter assim, porque quando eu faço as refeições, são só 3 no dia, eu consigo concentrar uma quantidade maior de calorias, então eu fico muito feliz de comer. Mas eu acho que a Fran tá numa fase diferente, vamos ver com ela. Fran, você tava contando pro pessoal aqui do meu jejum, mas e você? Que fase que você tá agora? Como é que tá essa dieta? Então, lá, eu assim, tento fazer uma média de 5 refeições, que é o que eu consigo fazer, né? Geralmente café da manhã, almoço, meio da tarde, 6 da tarde, daí a minha última refeição é mais proteica. Porque, tipo, mesmo que a vida, a minha manhã ela é agitada, ela não é tanto, então eu prefiro fazer uma última refeição de proteína. Eu tava até com a Lala, que eu gosto de fazer uma estratégia, tipo assim, no domingo, de um jejum mais alongado. Aí eu começo o jejum no domingo à noite e vou até terça de manhã. Então, assim, são várias horas, mas isso é uma estratégia que a gente usa justamente pra quê? Pra melhorar todo o sistema digestivo, toda
flora intestinal, tudo. Tudo que você pode imaginar, porque o jejum, ele proporciona isso, né? É como se tivesse um time pro corpo regenerar tudo que ele precisa, né? Porque às vezes tem tanto alimento ali que ele não tem tempo de, tipo, ah, vou, sei lá, cuidar daquela cicatriz, ou, sei lá, aquele machucado, ou aquela regenerar, de repente, uma lesão que a gente tem. Não dá tempo, né? Porque o corpo tá todo tempo trabalhando. Exatamente. Então, eu acho que o jejum é muito fantástico quando ele é bem ajustado à nossa dieta, à nossa... Ai, olha só que legal. A Fran, ela faz uma vez por semana, por um período muito maior do que eu faço. Eu tô fazendo vários dias. Por quê? Porque isso é o que cabe na minha rotina, isso é o que cabe pra ela. Foi algo que foi pensado pra ela, da mesma forma que foi pensado pra mim. A gente aborda os assuntos pra vocês, traz experiências, mas isso não significa que vocês podem simplesmente abraçar e trazer pra vida de vocês. Isso é muito individualizado. Então, sempre com acompanhamento médico e com sabedoria, viu? É isso aí. Eu acho que o segredo é, tipo assim, ficou interessado, gostou, procura um especialista. Tipo, olha, eu gostaria de colocar isso, a Fran, ela lá falou que faz. Então, assim, como que seria? Como que eu poderia estar introduzindo isso na minha rotina também? Exatamente. Isso, sim, isso é bacana. Última série aqui no LEG, como eu disse pra vocês, seriam 3 séries de 8 e a última uma série especial, uma série gigante. Onde a gente vai tentar trabalhar todas as fibras musculares. Então, a gente vai fazer 8 repetições. Descansa por 20 segundos, cronometrados. Vamos fazer até a falha, mais 20 segundos, até a falha de novo. E aí a gente começa, tira 20% da carga, vai fazer até a falha com 4 segundos na positiva. Ou seja, empurra devagar e desce rápido. Depois a gente tira mais 20% e faz negativa. 4 segundos na negativa, desce devagar, empurra rápido. E por último, 20 segundos de isometria. Empurra 20 segundos, vai. Vai embaixo, um, bora. 2, 3, segura, 4, 20 segundos, isometria. 2, 3, 4, 5, é campeão da Olímpia, 6, vai. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, firme, fã. Tá acabando, bora. 6, 7, 8, empurra, 9, bora, bora. 10. A vontade de rir é grande, né? A de chorar é maior ainda. Meu Deus. Bora.
Então aqui a gente vai tentar descobrir qual é a carga máxima, começando pela carga lá por 50%. Então eu tenho uma referência de qual é a minha carga máxima nesse exercício, a Fran tem a dela, e a gente vai subindo a cada série. Vão ser 3 séries: 50% da carga, 70% da carga e 100% da carga. Quando a gente alcançar 100% da carga, a gente faz mais uma com 8 e a série gigante. A última. Bora! Boa! Fran, a wellness, a gente sabe que é uma categoria brasileira, nasceu, surgiu aqui no Brasil, mas para que ela virasse profissional, fosse adepta no mundo todo, a gente teve que fazer algumas adaptações, a categoria sofreu algumas adaptações. O que você vê hoje de mudança ainda para a wellness, ou o que você vê de maior diferença do que começou a wellness, do que eles querem hoje? Na minha opinião, a wellness sempre foi uma categoria linda, maravilhosa. Mas assim, hoje em dia, eu acho ela muito mais bonita, muito mais simetria. Então assim, as brasileiras sempre tiveram mais glúteo, mais quadríceps. E os membros superiores não tão desenvolvidos. E lá fora era o oposto, as meninas tinham os ombros e costas mais desenvolvidas e glúteo e quadríceps não tão desenvolvidos. Então elas tiveram que se adaptar, e nós também. E com isso a categoria ganhou, porque hoje em dia a gente vê a wellness que é com todos o corpo trabalhado como um todo, não apenas ai, bunda e perna, digamos, como era antigamente, né? Então acho que isso mudou muito, a categoria agora está agradando muito mais. Eu acho quesito... que esse refinamento fez da categoria mais atlética, né? Então aquela desproporção que a gente tinha de membros inferiores, hoje ela é uma leve desproporção. Então a gente tem mais massa nos membros inferiores, mas ainda assim a gente precisa ter pra ficar tudo simétrico e equilibrado, né? Eu acho que realmente essa é uma das maiores diferenças. Sim, eu acho assim, você pode ver a gente, as wellness agora no palco. Não tem nada que você olhe e fala assim, meu Deus, que grande. Não, é tudo muito tipo, olha, olha, olha. É tudo muito harmônico, né? Então eu acho que a categoria só ganhou com isso, expandindo. Exato, e agora, tipo assim, a gente vê que todo mundo tá conseguindo se enquadrar, né? Porque é realmente um físico que com muito tempo e dedicação a gente consegue enquadrar. Volumes da glúteo, quadríceps, manter tudo simétrico e equilibrado. Bora lá, tá acabando? Bora! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sobe devagar e desce rápido. 4 segundos, positiva. 1, 2, 3, 4. 1, desce. 1, 2, 3, 2, desce. 1, 2, 3, 3. Bora, desce, empurra. 1, 2, 3, 4. Bora. 1, 2, 3, 4. Meu Deus, não tem mais perna. Acho que nem meu lançar vai, amigo. Dá uma aliviada, vai. Ai, que gostoso. Empurra, desce devagar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 1, 2, 3, 4. Vamos. 1, 2, 3, 4. Bora. 1, 2, 3, 4, 5. Bora. 1, 2. Segura, segura a volta. Vai, vai, vai. 20 segundos lá embaixo. 3, 4, 5, 6, 7. Bora, você é campeã do Olímpico. O que não vai dar? Vai. 20 segundos só. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa. É isso. É isso. Meu Deus do céu, vocês são doidas. Vocês são doidas. Meu Deus do céu. Bora, bora, 3, 3, 10,
dois, a última. Bora, bora, bora. Boa. Gente, na minha opinião, stiff, terra, são os maiores construtores do glúteo gota, hein? Anota aí. Se você quer desenvolver essa parte aqui, é ou não é, amiga? Stiff. Eu não sei, sei que eu vou ficar fazendo isso aqui até 2 horas da manhã depois dessa. E ela tá falando. Venhamos e convenhamos, uma coisa que eu pelo menos observo muito, que na nossa categoria, o principal, hoje em dia pedido, é o glúteo formato gota. E a Fran, a gente consegue ver a consistência que ela tem no formato, na inserção. Então agora, que ela não tá numa fase pré-competição, que teoricamente seria uma off-season, fora de temporada de competição, a gente ainda consegue ver perfeitamente a inserção do glúteo e o formato gota. Então assim, tô aqui trabalhando para chegar nesse dia também. Ela tá maravilhosa. Vai voltar pros palcos. Impressionante. Já dá pra ver a evolução dela. Do último palco pra agora. É nítido. Então não tenho dúvida. Vocês vão se surpreender. Eu fiquei surpresa em ver ela ficar pessoalmente. 13. Vai. 14. Boa. Que isso? Só para o que você não vai. Que isso? Não sei. Vale. 12. Vou parar de 15. 13. Isso. Não aceito menos de 15. Bora. 14. Tira. A última, Fran. Bora, bora. Completa orgulhosa. A última. Força. Abaixa o glúteo. Tira. Boa. Mas o bom é isso, né? Você treinar com alguém que te ajuda a ultrapassar essa barreira que a mente. É muito difícil você estabelece, né? Ter confiança de além se você não. Tá sozinho, né? Ter ali aquele pra apoio mim, moral. 10 tava bom. Falei, se ela lá foi 15, eu vou 12. Pelo aí menos. No 12 eu ia parar. Vai mais. Mas a gente arranca só ali de onde não tem. É isso aí. Sensacional. Uma dica, né, Lala? Se você quer evoluir, chama uma amiga pra treinar. Não, sei lá, não posso pegar personal. Chama uma amiga, só de você ter alguém do lado, te incentivando. Com certeza, te dá confiança pra progredir de cara e pra fazer o movimento com mais confiança. E aquele gás, né? Aquela motivação o treino todo. Com certeza. Então agora eu vou sair aqui e vou fazer a minha refeição. Que ainda tem bastante carbo, então eu tô com 150 de arroz, 150 de frango. Mas e você, Fran? Caraca, eu tô bem assim, tô bem com você, Lala. Tem dia que como um pouquinho mais, tem dia que como um pouquinho menos. Mas agora, com certeza, depois desse treino, preciso de uma boa refeição com carbo, proteína, gordura, tudo que eu tenho direito. Exatamente, uma refeição bem rica. É isso que você tá fazendo. No seu pós-treino, você prefere trazer uma refeição bem rica de macros. Sim, tipo, geralmente à noite, esse horário, eu não como carboidrato. Mas como a gente treinou à noite, agora são aqui 10 e pouco da noite, então essa refeição precisa ser bem reforçada para recuperar. Exato, estocar glicogênio, porque amanhã tem mais, né? Isso aí. É isso aí, galera. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Para mim foi um prazer imenso ter a Fran aqui comigo. A gente mandou um treinão para vocês. Não se esqueçam de compartilhar, comentar, se inscrever no canal. E deixa aqui, dicas. Ó, no comentário, perguntas e dicas pros próximos vídeos. Isso aí. Beijo e até a próxima.